pedaço de papel. Dinheiro é um pedaço de papel. Dinheiro é um pedaço de papel. Dinheiro é um pedaço de papel. O céu é um, o céu é um. O céu na foto é um pedaço de papel. Pega fogo fácil. Depois de queimar, dinheiro vai pro céu como fumaça. Também é fácil rasgar como as cartas e fotografias. Aí não se usa mais. Aí não se usa mais. Porque dinheiro é um pedaço de papel. Um pedaço de papel é um dinheiro. Dinheiro é um pedaço de papel. Pode até remendar com durex, mas não é todo mundo que aceita. O que não se quer, melhor não comprar. O que não se quer, melhor não comprar. O que não se quer mais, melhor jogar fora do que guardar em casa. Dinheiro tem valor quando se gasta. Um pedaço de papel é um pedaço de papel. Dinheiro não se leva para o céu. Pois dinheiro é um pedaço de papel. Dinheiro não se leva para o céu. E nem cai do céu. Você tá aí de bobeira fazendo planos pra descolar esse vil metal. Vá trabalhar, vagabundo, toma vergonha. O dinheiro é um pedaço de papel e não cai do céu. Vá trabalhar, vagabundo, toma vergonha. Vagabundo.